veio a neve e os óculos muitos dos pobres foram chorados. Se vai aqui dar neve e óculos, não é? Zinha viu na Islândia, na Itália, na Ivetrovici, na Ivetrovici, novo Ivetrovito e tu se viu razne vrste dinossauros, kao što je Može. Ne znam kako beše majke moga na njemu.